aproveitar que a Jade tá aí já. Por favor, pode ir, Gustavo. Bom, mantendo a minha coerência também de não repetir alvos, nunca falei nada pra Jade, mas ontem eu me senti muito incomodado porque eu achei os 30 segundos mais apelativos que eu vi nesse programa. Se você é uma pessoa bem resolvida financeiramente, ótimo pra você. Porra, tu conseguiu tua independência financeira com 20 anos de idade, isso é pra poucos. 13 anos. 13, melhor ainda, tu é foda pra caralho, isso eu admiro pra caramba. Só que assim, o fato de você utilizar a... Eu acho que os 30 segundos você tem que defender a sua posição no jogo, e você é uma jogadora forte. E naquele momento você foi apelativa, não sei se foi desespero, se foi nada, mas assim, se você vai doar pra 5, pra 10, pra 15 instituições de caridade, é uma coisa. Eu falei hoje, se esse jogo tivesse valendo uma caixinha de cerveja e um saco de carvão, eu ia querer ganhar porque eu quero ser campeão nesse negócio. Entendeu? Então, por você ter esse discurso forte sempre, de ser uma mulher forte, aí chega na hora de se defender e se utiliza de um negócio que eu acho que não deveria nem ser mencionado, porque o que cada um vai fazer com o dinheiro do prêmio aqui não cabe a ninguém. Cabe a só ele mesmo. Se eu vou usar para abrir minha empresa, se alguém vai usar para mudar de vida, se alguém vai usar para ajudar outras pessoas, ótimo, o dinheiro é isso, o prêmio é isso, é uma consequência do título do jogo. Agora, se utilizar disso para se defender, eu achei incoerente com a sua personalidade forte do jogo. É isso. Jade, você quer responder? Lógico. Bom, eu usei os 30 segundos para me defender a posição do meu jogo. Não sei se você lembra, eu falei que eu tô me jogando, que eu tô aqui jogando, lá, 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 lá. E o tempo que sobrou, eu quis sim falar qual é a finalidade, porque eu sei a imagem que a minha personalidade traz dentro de um programa. Eu sei que as pessoas olham para mim e falam, essa mina é mimada, essa mina não sei o que, essa mina não merece o prêmio. O meu prêmio aqui dentro é outro, é todo a experiência que eu ganhei desde o momento que eu pisei fora daquela porta, todo o processo que eu passei, tanto fora quanto aqui dentro, e eu quero usar toda essa experiência como um veículo para algo maior, para eu poder ajudar outras pessoas. E cada um pode falar o que vai fazer com o prêmio, tanto faz. Se eu tivesse falado que eu ia usar o meu prêmio para construir uma casa, para minha família, para uma outra narrativa, eu tenho certeza que você não falaria que teria sido apelativo. É, e pronto. Então foi. Ok, e é isso que eu quero fazer com o meu prêmio. Se eu ganhar, eu vou sim doar 1,5 milhão de reais para 5 instituições diferentes brasileiras. Quero ajudar meio ambiente, quero ajudar criança, quero ajudar idosos, quero ajudar tudo que eu puder. Mas isso você pode fazer sem o prêmio também, você não falou que quer conquistar. E eu faço, então, Então, os 30 segundos para mim é para você... Para você. Tudo bem. Então, e acabou. Mas é a minha opinião. Se pra você eu fui incoerente, ok. Pra mim eu fui coerente com a minha verdade, com o meu coração e com o que eu vou fazer com o prêmio, caso eu ganhe. Fechou. Ficou claro. Ficou bem claro. Obrigado, Jade. Obrigado, Gustavo.